O seminovo com cara de novo. O Tudo Up reuniu dicas de carrões da Samuel Veículos. Confira. Mais uma novidade aqui na Samuel Veículos para você. Eu quero apresentar para você um super carro, um carro de alto luxo. Estou falando de uma Audi Q3 2.0 Turbo. Um carro maravilhoso, sensacional. 180 cavalos de potência. Um carro completaço. Esse carro é um carro 2015. Olha o interior desse carro. Banco em couro, regulagem, o banco é elétrico. Com regulagem de lombar, ok? Som com todos os controles, piloto automático, regulagem de altura de volante, tela touchscreen no painel, carro com apenas 17 mil quilômetros. Estou falando para você de uma Audi Q3, carro 2.0 turbo, já tem a tração integrada, ela é 4x4 já de fábrica, já é uma tração que vem original nas quatro rodas. Um super carro para você, Audi Q3. Uma dica da Samuel Veículos para você. Aqui a gente faz de tudo pro cliente. A gente consegue uma taxa especial, a gente consegue uma aprovação rápida e a gente trabalha com produtos nobres, produtos escolhidos a dedo. Ou seja, o cliente tem aqui qualidade e um excelente atendimento. Nós temos aqui, vale lembrar, as 5 maiores financeiras do Brasil dentro das nossas lojas, brigando para fazer uma aprovação rápida para você e com certeza você terá a menor taxa do Brasil. Flashback do Julião no Clube do Bosque. A noite de flashback mais divertida da região voltou repaginada, unindo clássicos do rock and roll com flashback dos anos 80 e 90. Nas picapes, o DJ Alan Broadcast. Com uma banda, no caso hoje uma banda aqui da cidade e depois um DJ muito bacana de fora. Então é criando opções de entretenimento para agregar um público maior e sempre opções legais, de qualidade. O mês que vem tem mais, novembro tem mais e vamos fazendo. Diretamente do Multishow para o Vila Escambu, o humorista Marcelo Marrom comandou a segunda edição de 2016 do Modo Vila. Um verdadeiro festival de gargalhadas. A gente tem que assumir, somos negões. Parar com essa porra de afrodescendente. A gente aqui no outro dia fazer show em Minas, show preto na plateia. Aí eu falei, vou zoar o preto levanta no meio e show vai embora. Eu falei, esse preto vai aprontar. Eu nem pensei na aliação, vocês foram. Vou fazer um B.O. porque me chamaram de preto, hoje já se viu. Quero fazer um B.O. no teatro, paguei meu ingresso e vira na cadeira, o cara me chamou de preto. O delegado falou, ah, mas no esquema da lei, ele tá protegido pela licença poética. O que é isso? No palco, fala-se o que quer, né? Aí você fica aí, você tem que saber o conteúdo da peça, você vai ou não, se você quiser. Ah, não, doutor, mas é meu direito de cidadão, quero fazer um B.O. porque o cara me chamou de preto. O delegado encheu o saco e falou, tá bom, que entre o acusado. Aí entra eu. Ah, pra mim é sempre um prazer, sempre que eu venho aqui é casa cheia, é um público muito atencioso comigo e eu me diverti, eu vim pra fazer 20 minutos com os amigos, acabei fazendo quase uma hora de show porque eu fiquei tocando música, lembrando dos tempos que eu tocava em barzinho. Pra mim precisa ser uma coisa natural, eu tenho meu texto, eu tenho quase 2 horas de material escrito, sendo testado ao longo de 9 anos de carreira.
Mas eu gosto, o que me atrai mesmo é a coisa do inusitado, é a coisa do inesperado. É descobrir na plateia um personagem, é descobrir na plateia a possibilidade de brincar, de compor, de fazer música. Então o Hot Show teve um pouco disso tudo. Que legal, que bom que foi assim. E que bom que é assim, tem sido assim sempre. Pra gente finalizar, fala um pouquinho do seu livro. Fé Demais, Marcelo Marrom Fé Demais, História de Fé e Humor. É um livro que conta minha trajetória em busca de um objetivo único, que era ir no Jô Soares. Hoje eu tenho 5 entrevistas no Jô e assim, o que muito me honra, porque não importa o tamanho do teu sonho. Para muita gente, a maioria das pessoas que estão assistindo agora, falam, pô, mas o seu sonho era ir no Jô, que bobeira, eu quero ter uma casa própria, quero ter filhos, quero ter carros. Mas o meu sonho era ir no Jô e eu respeitei esse sonho, alimentei, e até o dia que eu realizei, em grande escala, né, que eu fui 5 vezes no Jô. Então, Fé Demais, está por aí, sendo vendido nos shows. É um livro que já saiu das livrarias, mas está sendo vendido nos shows. Espero que um dia a gente se esbarre e você compre o Fé Demais. Bárbaros BBQ, a festa dos carnívoros. Open bar e open food, com 18 estações de carnes, dos mais variados tipos de cortes e seus acompanhamentos. A festa realizada no recinto da Festa do Peão de Americana bombou. Entre as atrações, o clima country sertanejo e até uma performance do cover de Elvis Presley. Diferenciada, né, Wagner? A entrega dos profissionais trabalhando é total, eles já estão aí há mais de 24 horas no empenho para preparar todas as carnes. É um modelo de festival, de churrasco, cerveja e música americano e que agora a gente está trazendo pela primeira vez no interior de São Paulo, né? Os pioneiros no interior. Sucesso aí, um projeto inovador, como você disse, a gente tentou trazer o que há de melhor de carne, de country, uma banda mais americana, então é um estilo todo americanizado, que a gente viu que o público americanense abraçou o evento e com certeza foi um sucesso, a gente não tem do que reclamar. Uma super estrutura toda coberta, né? Você vê, tem espaço kids, tem 18 estações de carnes, tem mesa, cadeira. Além de ser um evento pro jovem, pro familiar, né? Então dá pra todo mundo curtir, a família inteira. Tá tudo muito bem organizado, tudo muito bonito. E eu tenho certeza que a apresentação do Elvis vai resgatar um pouco da obra desse, que é considerado um dos maiores artistas do século XX. E para mim é um grande prazer estar fazendo parte do primeiro barbecue aqui. Espero que seja a primeira vez de muitas que nós estaremos com essa galera bonita aí. Agora a gente falou, você falou de apresentação. Por onde você passa, você causa o furor, o frisson do público, né? Justamente por remeter uma homenagem tão bonita, tão perfeita a esse grande artista. Olha, esse é o trabalho que a gente procura fazer com bastante carinho, com bastante respeito, em homenagem ao Elvis, que é considerado um dos maiores artistas do século XX. Então é um trabalho que a gente procura fazer com a maior fidelidade possível, com o maior bom gosto possível, mesmo sabendo que o Elvis é um artista inimitável. Mas eu acredito que hoje vai ser bacana, o pessoal vai gostar bastante e a gente vai fazer o palco pegar fogo hoje. Get it, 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 get it,
churrasco onde você não consegue fazer ele em casa. Ele exige muito trabalho, muito tempo de preparação técnica. E a gente conseguiu oferecer isso num churrasco só com 18 opções. Cada uma com a sua particularidade, o seu chefe. E o pessoal tá adorando, tá tudo saindo perfeito estado. É só coisas boas, Wagner. Agora é um festival que é o primeiro de muitos, né? Olha, Wagner, se Deus quiser, se a gente continuar essa parceria, ele vai acontecer todo ano e cada vez melhor.